O cliente autorizou fazer o serviço dessa máquina. Fica até o final do vídeo para saber qual valor eu cobrei por esse serviço. Esqueça de estar me seguindo e também tá deixando o coraçãozinho no vídeo, pois é bastante importante para eu saber que vocês estão gostando desse tipo de conteúdo ou não. Então logo de início eu já fui logo desmontando a máquina inteira. Comecei pela parte das escovas ali, depois desmontei a parte traseira dela. Depois retirei a parte da frente dela, retirando ali o induzido para fora e a bobina também. Essa máquina foi queimada geral. Infelizmente ali o cliente acabou forçando ela um pouquinho. E assim acabou queimando ali o induzido e a bobina dessa máquina. Anteriormente havia passado o orçamento para ele autorizou tá fazendo o serviço dessa máquina. Não ficou um valor muito barato, mas então as peças todas originais e a máquina ia ficar nova de novo. Então já fui logo ali colocando os rolamentos novos ali no induzido da máquina. Já fui logo também colocando a bobina nova ali para dentro da máquina, ali tudo certinho. Depois encaixei o induzido novo dentro da máquina, já com os rolamentos e engrenagens todos encaixados no seu lugar certinho. Fui fechando logo toda a máquina ali, parafusando a parte da frente dela. Depois passei para a parte traseira ali, colocando as escovas novas. Depois disso acabei fechando toda a máquina ali. Essa máquina funcionou perfeitamente. Por esse serviço foi cobrar R$ 380. Já deixa nos comentários se tá barato ou se tá caro. Muito obrigado a todos vocês que me acompanharam até o final. Fiquem com Deus. Até a próxima.